Olá, meus amigos e minhas amigas, estamos aqui iniciando mais uma aula sobre o curso de Direito Sanitário. E agora vamos iniciar a aula sobre judicialização e juridicização, né? A nossa quarta aula, o nosso quarto encontro desses cinco aqui que a gente vai ter sobre esse tema importantíssimo, tema da ordem do dia, que é o direito sanitário. Bom, desde já eu quero aqui falar para vocês que é muito importante a participação de vocês. Então, se puderem enviar e-mail com críticas, sugestões, perguntas, indagações, sintam-se à vontade. A participação de vocês é fundamental. E o nosso e-mail aqui do Saber Direito é muito fácil: saberdireito@stf.jus.br. E aqui eu também faço questão de apresentar a nossa bancada, né, que está aqui prestigiando e participando do nosso programa, do nosso curso de Direito Sanitário. Natália Galo, Pedro Monteiro e Eliane Soares. Bom, o que a gente viu na aula passada? Na aula passada a gente trabalhou participação e saúde. Na verdade, a gente viu que a saúde ela é um direito social que tem uma característica bastante diferente dos outros direitos sociais, que é justamente a necessidade, né, e essa valorização da participação no processo de formulação das políticas de saúde, né? E a gente viu, na verdade, três grandes tipos institucionais de participação: os conselhos de saúde, as conferências de saúde e as audiências públicas de saúde, né? Então, na verdade, a nossa discussão foi um pouco nesse sentido. E na aula de hoje a gente vai discutir, né, o assunto que também é fundamental para pensar a saúde no Brasil, que é o lugar do judiciário e das demais instituições jurídicas, né, a nossa aula de hoje sobre judicialização e juridicização. Organizo hoje a nossa aula a partir de três eixos, tá, gente? Quero, na verdade, estabelecer aqui três coisas para discutir com vocês hoje. Primeiro, quero discutir a transformação do judiciário, né? Quero pensar um pouco como é que o judiciário, ele ao longo do tempo, foi construído e como que hoje em dia ele é um judiciário bastante forte, né? Hoje se diz o judiciário é um terceiro gigante e, inclusive, com frequência se diz que ele é um gigante maior que os outros dois poderes. Então, quero discutir um pouco isso. Depois a gente vai discutir esses dois grandes movimentos, né? Um é o movimento de judicialização da saúde, né? O movimento não se de um movimento social, mas dois processos, né? Um é o processo de judicialização da saúde e o outro é o processo de juridicização da saúde. Em ambos os casos, nós temos a participação decisiva das instituições jurídicas. E, por último, nós vamos discutir o lugar do CNJ. O Conselho Nacional de Justiça tem sido cada vez mais importante nas discussões sobre saúde aqui no nosso país. Então, vamos discutir também a judicialização da saúde e qual a contribuição, o lugar do CNJ para isso, né? Então, vamos iniciar, gente. A gente vai começar aqui trabalhando transformação do judiciário. Bom, primeira coisa que eu quero tratar com vocês é um pressuposto. A gente viu lá na nossa primeira aulinha lá sobre fundamentalidade da saúde, a gente viu que uma das características do Estado liberal e depois uma das características do Estado social é, respectivamente, o fortalecimento do executivo, desculpa, do legislativo no Estado liberal e do executivo no Estado social. E aí eu deixei um pouco em aberto o lugar do judiciário nisso, né? O lugar do judiciário, na verdade, ele é bastante recente. Se a gente observa não só na história do mundo, mas também na história brasileira, a gente tem mais tempo de um judiciário tímido do que de um judiciário forte, imponente e decisivo, como a gente tem nos dias de hoje. Na verdade, se a gente observa as primeiras versões sobre o judiciário na modernidade, para não ir tão longe, são versões de um judiciário muito tímido, né? Para não citar muitos autores, por exemplo, o Montesquieu, Barão de Montesquieu, a ideia de separação de poderes. Mas separação de poderes nunca significou igualdade entre os poderes, né? Na verdade, a gente tem um peso, uma proeminência bastante significativa do poder legislativo, né? Não é à toa que o principal livro do Montesquieu se chama Do Espírito das Leis, né? Justamente que o ator é o legislativo. E ao juiz, né, caberia ser somente uma boca da lei. Já que a lei não fala por si só, precisa de um ser humano para manifestar aquilo que está na lei. Observe a concepção tímida,
né, uma concepção restrita, né, diria eu até uma concepção bastante enfraquecida do judiciário. Né? A gente teve aqui, eu não chamaria de Montesquieu brasileiro, mas a gente teve também os nossos pensadores. Né? Por exemplo, o Visconde de Uruguai, ele escreve um livro chamado Ensaios de Direito Administrativo. Ele foi uma das pessoas que pensaram o Império Brasileiro e justificaram isso teoricamente, digamos assim. Visconde de Uruguai escreve lá, olha, o poder judiciário ele tem que ser completamente submetido ao poder moderador. Então, essas primeiras versões que aparecem de judiciário na modernidade são versões de um judiciário tímido. Mas duas coisas acontecem que fazem com que esse judiciário ele saia de uma posição de timidez e ele se torne um grande ator. Né? Uma, a gente começa a introduzir no Brasil, por exemplo, o sistema de checks and balances. Né? A teoria americana mais conhecida como a teoria dos freios e contrapesos. Né? Você abre a possibilidade do judiciário se manifestar a respeito dos outros poderes. Né? Porque na separação de poderes francesa do Montesquieu, os poderes eles são círculos fechados, que não têm interpenetração. Né? Enquanto que quando você começa a admitir a possibilidade de mútua influência entre os poderes, você abre a possibilidade do judiciário se fortalecer. Né? Vamos pensar, por exemplo, como que o judiciário ele começa a ficar forte com isso. Por quê? Porque ele passa a poder se manifestar sobre os atos administrativos emanados do Poder Executivo e passa a poder se manifestar sobre as leis emanadas pelo Poder Legislativo. Né? Então, o judiciário começa a poder fazer controle de constitucionalidade e isso vai ser o primeiro grande mecanismo de fortalecimento do judiciário. O outro mecanismo, a gente pode chamar que é o próprio intervencionismo estatal. Né? A gente viu lá no nosso primeiro encontro que uma das características do Estado Social é que existem direitos que exigem que o Estado faça algo. Eu tenho direito à saúde, o Estado tem que construir um hospital. Eu tenho direito à educação, o Estado tem que construir uma universidade. E por aí vai. Né? Mas na medida em que o Estado não consegue satisfazer esses direitos, ou pelo menos não satisfazer eficazmente ou completamente esses direitos, você tem aí um indivíduo que tem um direito de um lado e de outro lado a gente tem uma situação de debilidade da implementação desse direito. E aí o caminho que muitos países passaram a privilegiar, né, inclusive culturalmente, é o caminho judicial. Né? Então, acaba que o judiciário, em função do controle de constitucionalidade e em função dessa possibilidade de implementar direitos que não são exatamente satisfeitos ou não plenamente satisfeitos pelo Executivo, o judiciário fica forte. Hoje em dia, a gente observa uma judicialização da política e das relações sociais. Né? E uma judicialização dos próprios direitos, como, por exemplo, os direitos sociais, que é o caso da saúde. Né? Da política, né? Se a gente observar nos últimos 15 anos como os tribunais eleitorais ficaram fortes, né? Como que os tribunais eleitorais ganharam cada vez mais proeminência, isso daí é algo bastante visível. Né? Na verdade, a gente observa cada vez mais a política utiliza do judiciário para levar as suas questões. Né? O STF, por exemplo, ou o TSE, o TST e por aí vai, passam a exercer um papel político enorme, inclusive de definição de políticas públicas, como é o caso da saúde. Né? E judicialização das relações sociais. Meus amigos, tudo, absolutamente tudo, pode ser submetido ao judiciário no Brasil. Artigo 5º, inciso 35 da nossa Constituição, princípio da inafastabilidade da jurisdição. A lei não poderá excluir da apreciação do poder judiciário lesão ou ameaça a direito. Portanto, a ideia de inafastabilidade permite que qualquer cidadão possa submeter qualquer demanda ao crivo do judiciário. É lógico que a gente não está aqui discutindo se vai ser procedente ou improcedente, mas o fato é que no Brasil, a própria ideia de democratização e tudo mais fez com que o judiciário ele pudesse se manifestar sobre tudo. Tá? O resultado é um resultado da judicialização. Né? Isso daí vai repercutir, inclusive, na saúde. Tá?
hoje em dia é bastante tranquilo você observar o volume processual gigantesco que tem na justiça brasileira. Né? Os relatórios, por exemplo, do CNJ, do Conselho Nacional de Justiça, que são chamados de justiça em números, né? Que o CNJ, inclusive, disponibiliza no seu site todo ano, né? E você pode baixar todos os que já existiram, demonstra que a curva da judicialização ela é bastante densa, ela é bastante intensa. Né? Então, o número de processos judiciais, o volume processual, ele tende a aumentar cada vez mais. E por conta dessa inafastabilidade, é muito comum você observar um argumento, que nem é um argumento aqui do Brasil, mas de um juiz francês, que inclusive tem uma atividade intelectual bastante densa, que se chama Antoine Garrapon. Ele diz que o judiciário se transformou num muro das lamentações. Né? Então a gente observa, meus amigos, um contexto em que o judiciário ele passa a ser um grande ator de efetivação de direitos, e por ser um grande ator de efetivação de direitos, é a tendência ao volume processual cada vez maior. Isso traz desafios para dentro do judiciário. Né? Certamente traz desafios para dentro do judiciário, porque, na verdade, você começa a ter uma alta litigação, inclusive no interior da saúde. Tá? E uma das críticas que se faz a essa alta litigação na saúde, já adiantando aqui o nosso assunto, é justamente que, por mais que você tenha uma ampla acessibilidade ao judiciário, você ainda tem um viés nessa litigação que não atinge os menos favorecidos. Na verdade, os menos favorecidos, em função dos obstáculos econômicos e dos obstáculos socioculturais de acesso à justiça, eles ainda têm grandes desafios para acessar o judiciário. Mas, de qualquer forma, né, apesar de terem pesquisas nesse sentido, a gente pode observar e a gente pode partir do pressuposto de que o judiciário ele é um grande ator de efetivação de direitos, inclusive na saúde. Há críticos em relação a isso, há pessoas a favor em relação a isso, mas independentemente disso, a gente pode partir de uma constatação de que o judiciário ele é um ator fundamental. Né, hoje em dia, a gente observa, né, são dados do CNJ, em torno de 240 mil processos em saúde tramitando. Né? A gente nem conta aí, por exemplo, ou nem considera muito as medidas cautelares e tudo mais. Né? Então, observem que é um número bastante significativo. Né? A judicialização da saúde ela é bastante intensa. Tá? Então, o judiciário, nada mais natural que ele vai exercer esse protagonismo e, portanto, nada mais natural que um dos tópicos de um curso de direito sanitário seja justamente a judicialização da saúde. E o outro tópico, né, se vocês observarem no título desse nosso encontro, é a juridicização. Né? É lógico que todas as outras instituições jurídicas, como o Ministério Público, como a Defensoria Pública, também vão acabar atuando de forma bastante decisiva na saúde. E é interessante observar como que o Ministério Público, mais o Ministério Público até do que a Defensoria Pública, tem sido grandes atores extrajudiciais. Né? Daí a ideia de juridicização. Uma coisa é a judicialização, você levar o processo ao judiciário, né, a instância estatal, que é a via judicial. E a outra forma é você discutir a demanda sob o ponto de vista do direito, mas não submetendo ao judiciário, mas sim estratégias extrajudiciais, que é o que o Ministério Público faz muito, por exemplo, com o termo de ajustamento de conduta, recomendações e por aí vai. Bom, a gente vai chegar lá. O importante para o momento é a ideia de que a judicialização no Brasil ela é bastante intensa e, por isso, ela merece um estudo especial no que concerne a saúde. Em outros países, a gente tem uma judicialização praticamente inexistente. Né? Portugal, por exemplo, a judicialização ela é muito rara. Né? Há uma concepção bastante clara entre os magistrados da ideia de separação de poderes. Né, de que uma política pública ela é orientada pela racionalidade governamental e, portanto, não caberia o judiciário influenciar. Aqui a lógica é diferente, até porque a gente tem uma configuração institucional do judiciário, uma configuração política do judiciário que demanda e clama por uma certa intervenção. Né? Bom, gente, um outro dado interessante
dessa judicialização é que a gente tem aí em torno de uma justiça ineficiente, ela reduz em muito a capacidade de crescimento do país, né? E quando a gente fala de saúde, a gente fala também de integridade física, a gente fala também de bem-estar, a gente fala de expectativa de vida, então isso daí também influi na previdência, isso daí também influi na situação laboral do brasileiro, isso daí influi no meio ambiente, por aí vai. Né? O judiciário ele passa a exercer um papel fundamental, assim como as demais instituições, no aperfeiçoamento do próprio Brasil, do nosso próprio país, inclusive do ponto de vista econômico. Né? É muito interessante, um relatório do Banco Mundial, o Banco Mundial ele enviou uma comissão de especialistas aqui para o Brasil, e em 2004, isso não existia sequer o Conselho Nacional de Justiça. Né? Inclusive, 2004 foi o ano em que foi aprovada a Emenda Constitucional 45, que foi a emenda que criou o CNJ. Né? E aí o Banco Mundial enviou aqui uma comissão de especialistas, eles ficaram alguns meses estudando o sistema judiciário brasileiro. A ideia era fazer um relatório, né, para que servisse de orientação, de guia para qualquer investidor que viesse investir no Brasil sobre como funciona o sistema judiciário brasileiro. Eles ficaram aqui, os especialistas, e fizeram um relatório chamado Making Justice Count, né? Fazendo a justiça contar, digamos assim. Né? Inclusive, dá para baixar na internet e tudo mais. Conclusão do relatório, depois de mais de quase 200 páginas, o judiciário precisa mudar para dar conta desse volume processual. Introduzir aspectos gerenciais, criar uma instituição que faça um controle sobre ele, por exemplo, CNJ, introdução de estatísticas e por aí vai. Mas é a ideia de que o judiciário vai exercer esse protagonismo, e esse protagonismo é decisivo, inclusive, para o desenvolvimento do país. Né? E é curioso, mas o que o judiciário fez pós-2004 foi justamente incorporar algum tipo de racionalidade mesmo nas decisões e gerencial e tudo mais. Né? Bom, a lógica, então, de uma judicialização, isso vai refletir na saúde. E a gente tem, na verdade, as instituições jurídicas, meus amigos, exercendo esse papel fundamental. Né? As instituições jurídicas, elas vão atuar judicialmente na saúde e extrajudicialmente. Né? Se a gente observa aí, uma boa e uma interessante fonte de pesquisa são os projetos inscritos no Prêmio Inovare, que é o Prêmio de Inovação da Justiça que tem todo ano, né? Justiça em sentido amplo, né? Dos sistemas de justiça. E é muito interessante, se vocês põem lá a palavra saúde, como que você tem diversas iniciativas interessantíssimas e criativíssimas para efetivar o direito à saúde no Brasil. Estratégias judiciais e estratégias extrajudiciais. Né? Então, hoje em dia, a gente não pode pensar a saúde somente a partir da judicialização. Temos que pensar também a saúde a partir da juridicização. Né? Ou seja, como que os instrumentos extrajudiciais, né, a partir de uma interação dialógica, também efetivam a saúde. Tá? Então, hoje em dia, a gente tem uma sinergia muito grande, muito frequente, pelo menos na seara da saúde e nos demais direitos sociais também, entre as instituições jurídicas, e mais propriamente entre Judiciário, Ministério Público e Defensoria Pública. Tá? Isso traz, então, um cenário em que as instituições jurídicas ganham cada vez mais força, cada vez mais protagonismo, cada vez mais importância para efetivar o direito à saúde. E é lógico que isso vem acompanhado das críticas, né? Principalmente críticas desenvolvidas por quem é o polo passivo das ações. Né? A gente observa, meus amigos, inclusive que há uma judicialização e, de outro lado, uma politização. Né? O judiciário cada vez mais passa a discutir questões políticas, né? Passa cada vez mais ter que lidar, ter que enfrentar questões políticas. Né? Observem como que, nos últimos anos, o judiciário passou a decidir sobre questões que, em tese, deveriam ter sido decididas no parlamento, mas por algum motivo não foram. Né? Como o aborto de feto sem cérebro, o famoso aborto de anencéfalos, né? A questão de fidelidade partidária e por aí vai. Né? Então,
Observem que a gente tem aí uma crescente importância e três movimentos no final das contas, né? Sendo que os dois primeiros que eu vou falar têm mais relação com a saúde. Judicialização, juridicização e a politização do judiciário. Tá? Vamos lá, então. Agora a gente vai discutir a judicialização da saúde e a juridicização da saúde, né? Meu interesse aqui é discutir essas duas grandes formas, né? E mais ainda, discutir como elas se desenvolvem, tá? E até que ponto elas ajudam e elas têm a sua eficácia para a efetivação do direito à saúde. O modelo judicial, a via judicial, a judicialização, ela tem determinadas características e a juridicização tem outras características. A judicialização, por exemplo, ela tem uma lógica de um modelo adversarial, né? Um modelo adversarial em que as duas partes estão dispostas de forma antagônica e uma dessas partes vai ser a vencedora e a outra a vencida, que é mais comumente chamada, né, dentro, para ter um rigor processualista, vai ser a sucumbente, né? Então, as partes são dispostas no contexto adversarial e a sentença ela vai dizer quem vai ser o vencedor, né, e quem vai ser o sucumbente. Tá? Isso é um dado importante, isso é um dado interessante, porque reduz um pouco a possibilidade de diálogo, exceto nos casos de conciliação. E dentro da saúde isso tem um detalhe, porque a maioria das ações em saúde elas são por cautelares, então não se escuta a outra parte, portanto não tem sequer a possibilidade de conciliação, ao menos nessas fases iniciais, né? Então, a primeira coisa é um modelo adversarial. Segundo, é uma decisão polarizada. É uma decisão polarizada. É uma decisão de sim e não, né? Sobretudo porque o magistrado ele tem que julgar considerando as normas de direito material e de direito processual existentes, né? Isso daí traz, então, desafios para o ato de julgar, uma decisão que, na verdade, é quase que binária, né? E, às vezes, na saúde, a gente precisa de decisões que tenham uma gradação maior, que tenham uma multiplicidade de possibilidades, né? E o terceiro, que é uma decisão institucionalizada. Ela está orientada pelas regras de direito processual e de direito material, né? O magistrado ele tem o dever de agir de acordo com as regras. É lógico, a sua convicção pessoal, né? O princípio do livre convencimento do magistrado, mas ainda assim ele tem que observar essas regras de direito processual e material, né? E a gente observa hoje em dia que esse modelo judicializante, ele é muito utilizado, né? Como eu falei, mais de 240 mil ações judiciais. Mas a gente observa também outros atores que vão influenciar, né? E a principal estratégia para pensar esses outros atores é justamente a juridicização. Como ressaltei para vocês, a juridicização, ela pressupõe que você discuta a saúde sob o ponto de vista do direito, sim, mas que você busque não judicializar a demanda. Quando o Ministério Público resolve extrajudicialmente, a Defensoria resolve extrajudicialmente, ou até vocês observam algumas iniciativas de juízes, tribunais, que atuam extrajudicialmente de forma preventiva na saúde, você está observando um contexto de juridicização, né? Isso tem acontecido muito, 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 principalmente capitaneado pelo Ministério Público, das formas mais diversas, recomendação, termos de ajustamento de conduta e por aí vai. Às vezes um simples telefonema, às vezes uma fiscalização in loco já resolve a demanda em saúde, principalmente porque saúde, você pode fazer muita fiscalização em hospitais, em postos de saúde e por aí vai, né? Então, esse mundo da juridicização, ele também é um mundo muito frequente, cada vez mais frequente. Temos dois processos em crescimento, meus amigos, judicialização e juridicização, né? Vale ainda ressaltar a contribuição do CNJ nisso tudo, né? O CNJ, desde que ele foi criado, principalmente nos últimos 2 anos, ele tem se dedicado muito, né? Muito, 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 às questões de saúde. Digo 2 anos, mas a gente está em 2012, né? Então, desde 2010,
principalmente desde 2010, é lógico que a gente observa iniciativas anteriores, mas principalmente desde 2010, a gente observa aí uma atuação muito frequente, muito densa e muito interessante do CNJ dentro da saúde, né? Diversas discussões do CNJ sobre saúde. Seja orientando os magistrados como seria a estratégia ideal de decidir em saúde, seja organizando eventos, seminários e por aí vai, e principalmente seja instituindo o Fórum Nacional de Saúde, né? Fórum Nacional de Saúde, que na verdade é o Fórum Nacional constituído pelo Judiciário para discutir as questões de saúde, vai ser um espaço muito importante para resolver e para pensar a judicialização e a juridicização da saúde aqui no nosso país. Né? Então, o CNJ ele vai exercer um papel decisivo, gente, nessa questão de saúde. Né? Seja emitindo recomendações, e as recomendações, obviamente, elas não são obrigatórias, apesar de o fato de ser uma recomendação do CNJ merece ser ouvida, né? E se for o caso de alterar, de criticar, há os mecanismos e as aberturas do CNJ para isso, seja por meio de resoluções que criam, que determinam, que na verdade fazem e atuam e contribuem para essa postura do judiciário em relação à saúde. Então, na verdade, o que a gente vai fazer agora, considerando a judicialização e a juridicização, é pensar um pouco o CNJ e como o CNJ tem contribuído e tudo mais. Né? A gente observa cada vez mais que o judiciário ele tem um papel importante nessa relação entre sociedade civil, Estado, iniciativa privada e por aí vai. Quando a gente pensa a judicialização da saúde, não podemos pensar somente a judicialização da saúde pública, que é a que acontece nas varas de fazenda pública. Nós também temos que pensar na judicialização da saúde suplementar ou complementar, como se utiliza, mas em geral se utiliza suplementar, que é dos planos privados, que se desenvolve muito lá no direito consumidor, nas varas cíveis, nas varas de defesa do consumidor, inclusive em juizados em alguns casos. Né? Então você começa a observar que a dimensão da saúde ela exige que os magistrados atuem de múltiplas formas. Peguem, por exemplo, na Justiça do Trabalho, que tem discussões enormes sobre saúde do trabalhador, também sobre meio ambiente do trabalho. Então, na verdade, a saúde ela vai exigindo dos magistrados, em diversos momentos, assim como dos membros do Ministério Público, da Defensoria Pública, dos sindicatos, dos partidos, dos advogados, dos servidores da Justiça e por aí vai, um conhecimento mais aprofundado, mais denso a respeito de saúde. Né? E uma das estratégias interessantes do Judiciário tem sido justamente a criação do Fórum Nacional de Saúde, por exemplo. Né? Assim como no Ministério Público se criou a ANPASA, Associação Nacional do Ministério Público em Defesa da Saúde. Né? Então, os profissionais do direito, eles começam a criar e a pensar e a trazer umas discussões, né? Uma construção coletiva de como atuar no interior da saúde. Tá? Então, isso é uma coisa importante porque vai atuar nas políticas de saúde e, por isso, agora a gente vai trabalhar a CNJ. Né? É um grande ator, não é o único ator, mas é um grande ator hoje em dia para a gente pensar em judicialização da saúde, é o CNJ. Tá? E aí eu quero discutir com vocês, na verdade, como que desde 2010 o CNJ tem sido cada vez mais importante na saúde e mais ainda, como que desde 2010 o CNJ tem feito recomendações e resoluções para alcançar uma certa padronização, mas mais do que isso, para alcançar uma certa orientação para o ato de julgar e para a participação do judiciário na definição das políticas de saúde. Né? Para isso, eu quero ressaltar para vocês a recomendação número 31 do CNJ. Eu trouxe ela aqui para a gente ler algumas partes e é uma recomendação que ajudou muito, né? Sobretudo porque ela veio orientar os magistrados e todos os operadores do direito sobre como
transitar nesse mundo espinhoso da saúde, desconhecido da saúde, para os magistrados, para os operadores do direito. Então, essa recomendação ela veio ajudar muito nesse sentido. E é interessante, gente, que num dos considerandos da recomendação faz-se menção à audiência pública que ocorreu no STF, que inclusive foi objeto de análise da nossa aula passada sobre participação em saúde. Então, observa, um dos impactos da audiência pública resultou justamente nessa recomendação. A gente vai ler agora algumas partes da recomendação. Então, vamos lá, recomendação 31, e observa já a descrição, né, da proposta dela. Recomenda aos tribunais a adoção de medidas visando melhor subsidiar os magistrados e demais operadores do direito para assegurar maior eficiência na solução das demandas judiciais envolvendo a assistência à saúde. Essa recomendação ela é pensada principalmente, meus amigos, para a saúde pública. Depois o CNJ edita uma para a saúde suplementar, que a gente vai ver também, né? Por exemplo, olha só, a parte 1 aqui da nossa recomendação, inciso 1, recomendar aos tribunais de justiça dos estados e aos tribunais regionais apoio técnico composto por médicos e farmacêuticos, né? Então, vamos parar aqui para a gente discutir isso. Uma coisa importante, então, foi o CNJ falar assim, olha só, as questões de saúde são tão complexas, tão detalhadas e estão tão longe, às vezes, do conhecimento técnico de um operador do direito, que a gente precisa de um corpo de especialistas aqui dentro do nosso tribunal para orientar as decisões judiciais. Por exemplo, eu, como magistrado, como membro do Ministério Público, eu não tenho um juízo tão crítico a respeito de qual medicamento seria mais eficaz para o tratamento de uma determinada doença, que está sendo lá demandado lá na vara em que eu oficio ou na minha promotoria. Então, esse corpo técnico ele poderia nos auxiliar para o ato da decisão, né? Agora, qual é a grande crítica que principalmente os sanitaristas fazem em relação a isso? Que o corpo técnico ficou restrito a médicos e farmacêuticos, né? Que não incorporou, por exemplo, as outras especialidades, os outros saberes, as outras práticas, como, por exemplo, fisioterapeutas, psicólogos, assistentes sociais e por aí vai, né? Enfermeiros, né? Na verdade, a primeira crítica que se faz pelos sanitaristas é justamente isso, né? É um grande avanço, sim, mas ainda assim reproduz o pensamento medicalizante, é o que os sanitaristas dizem, né? Vamos lá. Para auxiliar os magistrados na formação de um juízo de valor quanto à apreciação das questões clínicas apresentadas pelas partes das ações relativas à saúde, observadas as peculiaridades regionais. Observem, o corpo técnico vai auxiliar, né? De modo algum, vai ser uma prova irrefutável, né? Assim como toda prova, ela tem que ser pensada no conjunto probatório do processo, tá? Então, o corpo técnico vai auxiliar. Vamos lá. Uma outra questão é aqui o que está presente na linha B1, tá? Olha só, procurem instruir as ações, tanto quanto possível, com relatórios médicos, e mais uma vez aquela discussão dos sanitaristas a respeito disso, com descrição da doença, inclusive CID, contendo prescrição de medicamentos, com denominação genérica ou princípio ativo, produtos, órteses, próteses, insumos em geral, com posologia exata. Isso é muito importante, né? Que, na verdade, a prescrição médica esteja junto do processo para que se possa julgar com mais segurança, né? O B2, evitem autorizar o fornecimento de medicamentos ainda não registrados, né? É muito comum, na verdade, a gente observar uma pessoa tem uma determinada doença, mas o medicamento ainda não é registrado na Anvisa, né? Na Agência Nacional de Vigilância Sanitária. E, portanto, ele não pode, por exemplo, ser comercializado aqui no Brasil, né? Apesar de, eventualmente, ele ser usado nos Estados Unidos, na França, seja lá o que for, em função dele ainda não ser comercializado aqui no Brasil, dele não ser registrado aqui no Brasil, a pessoa ingressa com uma ação judicial,
Né? CNJ recomenda que o juiz não defira o pedido. Né? Então, ouçam, quando possível, preferencialmente por meio eletrônico, por e-mail, os gestores antes da apreciação das medidas de urgência. Isso é uma coisa que também os sanitaristas eles criticam. Por quê? O gestor, é lógico, é sempre importante, até porque o gestor ele vai demonstrar a versão dele, né? Mas eles criticam principalmente porque não se ouve aqui o Conselho Nacional de Saúde, ou o Conselho Estadual de Saúde, ou até mesmo o Conselho Municipal de Saúde. Né? Os sanitaristas reivindicam que deveria ter também a recomendação para que se ouvisse o Conselho Nacional de Saúde, o Conselho Estadual de Saúde, ou até mesmo aí o Conselho Municipal de Saúde, já que a saúde ela pressupõe essa dimensão participativa, histórica e tudo mais. Bom, vamos prosseguindo aqui. Olha só que interessante, a letra C da recomendação. Incluam a legislação relativa ao direito sanitário como matéria individualizada no programa de direito administrativo dos respectivos concursos para ingresso na magistratura. Inclusive, a gente vai observar a matéria de direito sanitário sendo até cobrada em concursos aí. Mas o mais interessante, assim, nessa lógica da juridicização feita pelo próprio judiciário, ou seja, ir além do processo judicial, é justamente a linha D. Olha só a coisa interessante a linha D, que traz aí um fator positivo para o judiciário sair do gabinete. Olha lá, promovam, para fins de conhecimento prático de funcionamento, visitas dos magistrados, olha só onde, aos conselhos municipais e estaduais de saúde, bem como às unidades de saúde pública ou conveniadas do SUS, dispensários de medicamentos e hospitais habilitados em oncologia, como unidade de assistência de alta complexidade em oncologia ou centro de assistência de alta complexidade em oncologia. Então diz, magistrado, vá para a rua, visite o Conselho Municipal de Saúde, os conselhos de saúde em geral, participe até das conferências, apesar de não estar explícito aqui, mas você pode deduzir isso, visite os hospitais, faça visita em loco, fiscalização mesmo. Né? Então isso daí é um fator bastante positivo. Agora, encontra resistência porque o magistrado ele tem diversas ações para julgar. Né? Por exemplo, tem uma pesquisa recente feita na USP, pelo Matthew Taylor, que diz que o judiciário brasileiro, em geral, tem 11 mil processos por ministro no STF. Né? Então, é muito processo judicial e é lógico que essa parte da fiscalização em loco ela passa a ser minoritária, menos recorrente em função de outras tarefas que o magistrado também passa a enfrentar no seu dia a dia. Né? Mas, de qualquer forma, a gente pode observar que a Recomendação 31 foi um grande avanço, uma grande contribuição do CNJ aqui. Tá? Quero ressaltar também uma outra recomendação, na verdade não é uma recomendação, uma resolução, que é a Resolução número 107, também lá de 2010. Né? A Resolução 107, ela traz o Fórum Nacional, né? O Fórum Nacional de Saúde, que foi muito bem trabalhado e muito bem desenvolvido sob a coordenação, por exemplo, do desembargador Milton Nobre. Institui o Fórum Nacional do Judiciário para o monitoramento e resolução das demandas de assistência em saúde. Então, a resolução ela traz um monte de avanços aí e cria o Fórum Nacional de Saúde, um espaço comum para a discussão dos desafios, dos obstáculos, das dificuldades e das ações do judiciário em matéria de saúde. Né? Olha só, por exemplo, considerando aqui da resolução, considerando o elevado número e a ampla diversidade dos litígios referentes à saúde, olha só, mais uma vez, mais de 240 mil, considerando os resultados coletados na audiência pública número 4, que foi a audiência pública da saúde, fica instituído no âmbito do Conselho Nacional de Justiça, está vinculado ao CNJ, o Fórum Nacional para o Monitoramento e Resolução das Demandas de Assistência à Saúde. E olha só, diz a atribuição aqui no artigo 1º, com a atribuição de elaborar estudos e propor medidas concretas
e normativos para aperfeiçoamento dos procedimentos, o reforço à efetividade dos processos judiciais e olha só que coisa interessante, juridicização e a prevenção de novos conflitos. Meus amigos, o que antes era bastante polarizado, judicialização, a figura do magistrado, e juridicização, a figura do MP e da Defensoria Pública, hoje a gente observa que essas coisas elas vão se relacionando muito mais, né? Sobretudo pela via judicial. A via judicial agora ela passa a conviver com a via extrajudicial. O Poder Judiciário também vai ter que ser vai ter que atuar na prevenção dos conflitos em saúde, né? Então ele vai ter que fazer juridicização, por exemplo, vai ter que atuar de forma extrajudicial, né? Observa, o artigo 2º da resolução fala das atribuições do fórum, né? E eu quero destacar aqui o inciso 1, o monitoramento das ações judiciais que envolvam prestações e assistência à saúde, como fornecimento de medicamentos, produtos ou insumos em geral, tratamentos e disponibilização de leitos hospitalares. Olha só quanta coisa o magistrado vai passar a enfrentar, né? O Fórum Nacional será integrado, está lá no artigo 4º, hein? O Fórum Nacional será integrado por magistrados atuantes em unidades jurisdicionais, especializadas ou não, que tratem de temas relacionados ao objeto de sua atuação, podendo contar com o auxílio de autoridades especialistas, especialmente do Conselho Nacional do Ministério Público, do Ministério Público Federal, dos Estados do Distrito Federal, defensorias e até a OAB. Olha só como é que o fórum ele passa a ser um espaço de troca, né, de construção em conjunto entre as diversas profissões jurídicas, entre os diversos profissionais do mundo do direito, né? E olha só, para adotar o fórum de meios necessários ao fiel cumprimento de suas atribuições, o CNJ poderá firmar termos de acordo de cooperação técnica ou convênios com órgãos ou entidades públicas e privadas, inclusive com universidades, para estabelecer pesquisas e estabelecer formas de pensar a saúde. Então, essa é a resolução. E ainda quero chamar a atenção para vocês a respeito da recomendação número 36 do CNJ, para a gente fechar essa parte aí sobre CNJ. Recomendação número 36, essa é um pouco mais recente, é de 2011, né, que versa sobre saúde suplementar. E vocês vão observar que essa recomendação, ela tende a reproduzir muitas das coisas que já estão presentes na recomendação número 31 do CNJ. Por exemplo, a questão dos médicos e farmacêuticos como um núcleo técnico importante para os magistrados que atuam na saúde suplementar, principalmente direito do consumidor, né? Facultem as operadoras interessadas o cadastramento de endereços para correspondência eletrônica, né, para fazer a citação de forma eletrônica, isso daí agiliza, inclusive isso daí demonstra uma cooperação do plano de saúde. Oficiem quando, aí vem, por exemplo, a linha C, oficiem quando possível a Agência Nacional de Saúde Suplementar, a Anvisa, Conselho Federal de Medicina, Conselho Federal de Odontologia. Então, observem essa atuação judicial e extrajudicial. E, inclusive, observem no inciso 3, recomendar os comitês executivos estaduais que incluam, dentre os seus membros, um representante dos planos de saúde. Porque no Fórum Nacional de Saúde, cada estado tem um comitê executivo estadual. E aqui a recomendação 33 está falando, convidem um representante dos planos de saúde também para fazer parte do comitê estadual. Bom, meus amigos, então basicamente é isso, né? O que a gente trabalhou hoje foi uma discussão sobre transformações do judiciário. Depois a gente trabalhou dois movimentos, são movimentos muito importantes para pensar a saúde. De um lado a judicialização, de outro a juridicização. E por fim a gente terminou discutindo o lugar do CNJ. Né? Mas a gente não pode terminar sem antes fazer esse bate-papo aqui, fazer essa troca com os nossos alunos que estão aqui nos prestigiando e estão colaborando aqui com a gente. Então eu pergunto a vocês, vocês têm alguma dúvida, alguma questão? Diga, Natália. Professor, o senhor acha, então, que o judiciário ele tende a ser mais garantista ou mais restritivo em relação ao deferimento dos pedidos em saúde? Natália, assim, sem sombra de dúvidas, o judiciário tem sido mais garantista, né? Ao longo desse tempo de pesquisa e de análise, eu tenho observado que o magistrado ele tem sido muito mais garantista
do que restritivo em relação às ações de saúde, né? Isso não quer dizer que ele tenha sido irresponsável, logicamente, que tenha deferido qualquer coisa em qualquer contexto, mas sim que, na verdade, tem procurado, a partir do seu livre convencimento, decidir em saúde. O fato é que é muito difícil você decidir em saúde, porque a maioria das ações de saúde, elas vêm acompanhadas de pedidos de tutela antecipada ou então medidas cautelares, porque são urgentes, né? Por exemplo, pessoa que está sem leito no hospital, outra pessoa que precisa de um medicamento que é fundamental para a sua vida. Então, na verdade, boa parte das ações em saúde, elas têm o requisito da urgência e, portanto, nada mais natural que haja, inclusive, um receio do próprio magistrado em deferir, né, em deferir aí eventual morte ou um dano à integridade física que seja mais contundente, né? Então, assim, a gente observa, em 99% dos casos, uma postura garantista em relação à saúde e uma autocompreensão do judiciário de que ele tem um papel fundamental para efetivar o direito à saúde, inclusive influenciar nas políticas públicas de saúde. Seja na saúde pública, seja na saúde suplementar, mas talvez na saúde suplementar o judiciário ele tenha um cuidado um pouco maior para observar alguma cláusula contratual e tudo mais, né? Mais alguma pergunta, gente? Diga, Pedro. Professor, do ponto de vista da efetivação da saúde, o senhor acha que quais as principais implicações dos dois processos, da judicialização e juridicização? Bom, ambos os caminhos estão crescendo no Brasil, né? Tanto a judicialização, ela está se avolumando, e a juridicização também, né? A juridicização, inclusive, ela se avoluma não só pela via do Ministério Público e da Defensoria Pública, mas, como já ressaltei, até pela via judicial. Diversas iniciativas do judiciário que são extrajudiciais, né? Então, a gente observa, na verdade, que tanto a judicialização quanto a juridicização, elas têm sido estratégias bastante recorrentes. Em termos de implicação, eu remeto muito mais àquilo que eu já discuti. A ideia de que a judicialização ela é um modelo adversarial, então ela tem limitações do ponto de vista da gradação da sentença. A sentença tem que declarar um vencedor e um perdedor, então os dois são perdedores, né? Os dois são sucumbentes. Então, a gente tem desafios em relação a ser uma decisão polarizada e desafios em relação ao magistrado ter que ficar limitado às regras de direito processual e direito material. A juridicização, ela permite não só uma atitude mais preventiva do conflito, mas ela permite muito mais criatividade no alcance de acordos, de decisões e tudo mais. Então, do ponto de vista da efetivação, a gente pode observar que são dois caminhos que tem aumentado, né? Mas com seus efeitos e os seus pressupostos bastante distintos, né? Bom, meus amigos, vamos então agora para o resumo da nossa aula, do nosso encontro de hoje, né? Bom, primeiro nós discutimos as transformações do judiciário e a gente viu, na verdade, quatro questões importantes a respeito da transformação do judiciário. Primeiro, a ideia de que o judiciário ele surgiu na modernidade de forma bastante tímida, né? Um poder tímido, um poder muito pequeno em relação aos demais poderes. Depois a gente viu que duas coisas aconteceram que fizeram com que o judiciário se tornasse forte. Primeiro, a ideia de checks and balances, que permitiu o fortalecimento do controle de constitucionalidade. E depois, a ideia do intervencionismo estatal e de uma relativa ineficácia do Estado para satisfazer plenamente os direitos sociais, como é o caso da saúde. Isso fez com que, hoje em dia, a gente possa observar uma judicialização radical da política e das relações sociais. Tudo pode ser submetido ao judiciário, até porque a gente tem lá o artigo 5º, inciso 35 da Constituição, e na inafastabilidade da jurisdição, que permite isso. Depois, a gente trabalhou dois movimentos, movimento de judicialização e de juridicização. Trabalhamos os pressupostos de cada um e trabalhamos como que esses dois movimentos são fundamentais para pensar a saúde, né? A saúde ela não pode ser pensada somente pela via judicial, nem o judiciário pode ser pensado somente como um decisor, né? A gente observa hoje o judiciário e as instituições jurídicas, Ministério Público e Defensoria Pública, atuando tanto judicialmente quanto extrajudicialmente. E, por último, a gente trabalhou aí o lugar do Conselho Nacional de Justiça, e a gente viu que o Conselho Nacional de Justiça tem sido
muito decisivo para as questões de saúde. A gente observou três normas muito importantes para discutir saúde. Recomendação 31 do CNJ para a saúde pública, resolução 76 do CNJ, que é o Fórum Nacional de Saúde, e a recomendação 36 do CNJ para a saúde suplementar. Bom, meus amigos, é isso, né? A gente está encerrando esse nosso encontro, o encontro sobre judicialização e juridicização. É o nosso quarto encontro aqui do nosso conjunto de aulas, né, das nossas 5 aulas sobre direito sanitário. Bom, quero agradecer a vocês e quero aqui, mais uma vez, deixar o nosso e-mail em completa disposição para que vocês tragam indagações, dúvidas, questões. Nosso e-mail é muito fácil e é muito bem-vinda a contribuição de vocês. saberdireito@stf.jus.br. Agora, o curso ainda não acabou, hein? O que a gente vai ver na próxima aula é justamente... São justamente os desafios de efetivação desse direito à saúde, né? E a gente vai tentar, de certa forma, consolidar tudo que a gente discutiu até o momento, né? E vale lembrar, gente, que esse programa, ele não só é exibido na TV Justiça, mas você pode acompanhar não só o curso de Direito Sanitário ou essa aula específica, mas você pode acompanhar todos os programas do Saber Direito pelo YouTube. Né? Então, basta entrar no www.youtube.com/saberdireitoaula. Lá vocês vão ter todas as aulas de Direito Sanitário, essa aula aqui e todas as demais. E vai ser muito legal, porque vocês podem revisitar e repensar tudo que tem sido trabalhado aqui. Além disso, a família Saber Direito, né, esse programa Saber Direito, tem mais 2 programas que também vão além da aula. Né? Então, a gente vai ter 2 programas sobre direito sanitário. Um se chama Saber Direito Responde e o outro se chama Saber Direito Debate. No Responde, eu respondo diversas dúvidas que vocês encaminham. E no Debate, a gente fala sobre mercado, sobre carreira e sobre desafios do operador do direito dentro do direito sanitário. Então, a gente vai trabalhar e eu convido vocês a assistirem no YouTube também, não só no TV Justiça. Né? www.youtube.com/saberdireitoresponde ou /saberdireitodebate. Meus amigos, muito obrigado pela audiência de vocês, espero as críticas, espero as perguntas, né? A participação de vocês é fundamental. E eu já me despeço, porque na próxima aula a gente vai estar na nossa última aula sobre efetivação da saúde e a gente vai se despedir com um monte de assunto legal, tá bom? Muito obrigado, um abraço a todos e até a próxima.